nossa entrevista de hoje, a gente vai falar com um cara que não é famoso ainda, porque ele tem se destacado em diversas corridas da cidade e já é uma verdadeira celebridade, né, José? Sim, eu tento fazer o possível, né, fazendo o que eu gosto e geralmente gosto de dar orgulho a meus amigos, a meus familiares, para mostrar para que eu estou, para que eu pratico essa vida. Tem dado certo, né? Sim. Quando que você iniciou, você conheceu a corrida? Eu comecei a corrida com 9 anos de idade. Você já corria nessa época? Já corria. Sempre gostou? Sempre gostei. E você já treinava, já pensava em ser profissional nessa época também? Sim, eu já treinava. Tanto que já fui 2 anos pelo Vasco, no Rio de Janeiro. Fui atleta do Vasco 2 anos. Fui vice-campeão carioca. Já tenho índice no campeonato de brasileiro também. E parei devido às ocorrências de patrocínio, né? Parei, fiquei 13 anos parado. E agora a gente percebe que sempre quando você tá nas corridas aqui da cidade, a corrida da fogueira que você ganhou, essa agora do Halloween, foi a última que a gente também fez a entrevista com você, você ganhou novamente. E você sempre diz que é um treinamento, que você tá em busca de conseguir campeonatos maiores. Chegando aqui agora, como é que foi essa corrida? Foi boa. Eu tô preparando para São Silvestre. E como que é esse treinamento? Ah, meu treinamento, tem semana que eu chego a treinar 100 km por semana. Eu vou até meu trabalho correndo, né? Chega a dar mais ou menos 10 km para ir e 10 para voltar. Dá 20 por dia, 100 por semana. Você vai trabalhar correndo? Vou trabalhar correndo. Você trabalha de quê? Eu sou pintor industrial. Aqui em Atibaia? Não, em Nazaré. Nazaré. E aí todo dia você pratica, então? Todo dia. Só descanso no domingo. E seu sonho, digamos assim, é se tornar profissional? Sim. E o que está faltando hoje para alcançar esse sonho? Hoje, para alcançar o sonho, é um patrocínio que eu possa contar com ele para eu poder ver minhas despesas, minhas viagens, para eu poder disputar campeonato mais importante, porque não é fácil levantar 6 horas da manhã e ir correndo até o seu trabalho, você trabalhar e depois, num dia cansativo, vir 10 km ainda, voltar correndo. Né? Mas na nossa vida nada é fácil, nada cai do céu, tem que batalhar, tem que lutar. E o objetivo é esse. E você já chegou a ter patrocínios ou não? Já cheguei a ter o do Vasco. Foi só o do Vasco? Foi o do Vasco, é um patrocínio grande. E nessa época, como que era a sua rotina, assim? Ah, eu treinava lá, cada 6 meses eu vinha embora pra cá. Cada 6 meses eu vinha, ficava um pouco aqui e depois voltava pro Rio de Janeiro. Essa era a rotina. E treinava de manhã e à tarde. E nessa época você perdeu esse patrocínio? Como que foi? Perdeu o patrocínio por causa devido... Porque quem bancava nós, né, querendo ou não, era o time do Vasco, né? Era o futebol. Aí deu aquele, na época de 90, 91, se eu não me engano, deu aquele escândalo do Eurico Miranda, aí dispensou todos os atletas. Todos, até os de elite, todos os atletas foram dispensados. Aí a gente dispensou todos. E desde então você não conseguiu outro? Não. Eu tenho um pessoal que ajuda. Tem um pessoalzinho que sempre, não, hoje eu vou pagar uma inscrição pra você, é outro tem, que é o Dito Maionese, né, do Terra Brasil em Perdões. Tem o Dr. Fábio, odontomix, que me deu o tratamento do dente. Tem o dono de uma academia, que é o Luciano Bueno, da Estúdio Personal, que também que me ajuda na inscrição. Tem um rapaz da van, que faz lotação escolar em Perdões, que me ajuda. E o pouquinho que eles vão me ajudando, já me ajuda. Um paga a inscrição aqui, ó, Caliza, tal dia, tal prova, qual que você tem? Aí o outro paga, pode ficar muito pra um só. Sim, porque não é barato a inscrição também, é 120, 140, 80. Tem inscrição que é cara, né? E pra mim tá tirando do bolso, como que eu sou pai de família, tenho criança. Aí eles me ajudam nisso, na gasolina, na despesa, eles me ajudam. Então sou muito grato a eles. Não é aquele patrocínio fixo, que eu tenho aquele salário. Entendeu? Mas aí eu agradeço muito a eles pelo... Querendo ou não, eu tenho corridinha. Agora, domingo agora eu corro uma prova em Nazaré. Aí no final de semana que vem já corro em Guarulhos. No outro semana já corro em Guarulhos, que é do Shopping Internacional. Já tem diversas provas programadas. Já tem 3 provas para esse mês. Hoje, que atleta mais te inspira a correr atrás desse sonho? Aí eu acho que eu mesmo me inspiro. Porque eu sou um tipo de cara, minha esposa até mesmo fala, eu não gosto de tirar foto com um cara famoso. Tanto que eu correr a última prova, uma prova que corri em São Paulo, tirei com o Vanderlei Cordeiro de Lima. A única foto que eu tenho com ele. Porque já treinei com o Ronaldinho. Já treinei com o Vanderlei, já treinei lá no Rio de Janeiro com o Robson Caetano, um cara muito famoso, já treinei. Nunca tirei foto com eles. Nunca foi interessado na... Não. Não é pela fama, né? Não. Eu admiro muito eles, né? Pela força de vontade, pela batalha.
pelo que passou, porque todo atleta passa por dificuldade para chegar até um auge. Infelizmente, no nosso país é assim. Eles vão começar só a dar valor para a gente quando a gente está na elite, quando a gente está no auge mesmo. E gostaria que eles vissem mais também o esporte, né? Não só o meu. Como que tem crianças, muitas crianças de muito bem talentos aí que precisam do incentivo. Você acha que no Brasil falta incentivo para outros esportes que não sejam os considerados, né, como futebol, esses esportes mais famosos? Ah, com certeza, com certeza. Com certeza falta. Dizem que o Brasil é o país do futebol, mas não devia ser assim, né? Não, é, o Brasil ele é um país de muitos esportes, né? A gente percebe mesmo que falta incentivo para pessoas como você. E, bom, finalizando já a nossa entrevista, eu queria te desejar toda sorte, né? Espero te encontrar em outras corridas. Eu fico muito contente, eu brinquei realmente nessa última corrida do Halloween. A gente estava lá e eu brinquei com o Kaká, o nosso diretor. Falei, olha, quem tá lá de novo disputando. Aí quando você chegou, eu falei, ah, esse cara de novo ganhou. Vocês lembram dele, né? De novo, você aqui como primeiro lugar. Graças a Deus, muitos treinos e foco nos treinos. E eu fiquei curiosa de saber quem que era você, quem que é esse cara que tá ganhando todas. E eu fico muito contente de estar conhecendo um atleta assim tão esforçado na nossa cidade, que está em busca de um sonho. Viu? Muito obrigada pela atenção, espero que vocês tenham captado a mensagem e realmente fechem um patrocínio que ele merece. Muito obrigada, viu, José? Eu que agradeço, obrigado pela oportunidade. Obrigada a vocês pela companhia e até a próxima.